turn. O ar certinho e a timidez do sorriso fizeram dele uma estrela. I envy your life, man. I envy yours. Cynthia and I are willing to offer you a life-changing opportunity. E quando se trata de embaraços, sure, ninguém bate Jason Bateman. Ele é um dos reis da comédia do Nós Studio. Okay. Never thought about that. Especial Reis da Comédia, Jason Bateman. Segunda e terça, à noite, no Nós Studios.